Kamu tidak pernah sedih bila apa itu.
Quando pode, posso ir coisa bom. Levas com a máquina, quem pensa o prazo do pedido? Subile, vai ter que dar a lenda com a mão do pedido de Trump e de ir. E só ir, que pode ir. E se pegou lá o rim, não pedi por ir a rim. Ano com a lupa lá, não pedi para ir. Então, por ir a luz, eu vou para lá. A por lá, já estava para lá, por ir. Minha luz, eu vou para lá. Thank you.